desiste da luta, Dani. A gente conta com você. Os analgésicos não são suficientes. Que tal fazer um daqueles supremos pra mim? Por mim, tudo bem. Vou chamar de La Espada. Original pra caralho, hein? Vai ser pequena, mas cheia de raiva. Vai lançar facas e ter cheiro de cavalo. Alguém gosta de você? Quer saber por que eu segui a Clara? Ela tinha uma visão. Porque ela era muito diferente de mim. Existem Juans demais neste mundo. Antons demais. E talvez até Danis demais. Mas nunca vão existir Claras demais. Dani, tá pronta para arrebentar um país? Da última vez que eu estive num barco desses, a Clara falou que eu deveria trabalhar num mercado Yankee. Ela estava zoando com a sua cara. Ela sabia exatamente quem você era. Ela também disse que não viveria para ver a Yara com que sonhava. A Clara fez tudo de olhos bem abertos. Ela sabia muito bem o que estava se metendo. Ela que deveria estar aqui, no meu lugar, Juan. Não tem problema sentir saudade dela. Só não pode perder o foco. Vamos tomar esperança. Pela Clara. Viva a liberdade! Viva a liberdade, porra! Olha só os fogos de artifício. Coisa linda, né? Essa fala é minha, porra.
Cheguei na torre do Anton, na porra da torre de Leão. Tá na hora de matar o Leão. Tá quieto. Os fantasmas espertos fugiram. Agora só restam os fanáticos e os iludidos. Cuidado, Dani. Ele vai estar sendo protegido pela elite dele. Não importa. O Anton tá encurralado. É melhor se preparar. Qualquer coisa. Era hora. O Anton, relaxa. Eu já sei o que é. Não precisa mais de mim. Te vejo lá em cima, guerrilheiro. Soldado, Yara deu de tudo a vocês. Agora vocês farão tudo por Yara. Agora. Os terroristas estão chegando. Eu e vocês nos deteremos juntos. Protejam seu país. Protejam seu presidente. Não está parado? Esquece-se. É só ver que não te vai ir bem. O que foi isso? Ao meu lado. Levantem-se e lutem. Continua pressionando.
caminho para o castigo. Você matou milhares. Incendiou a minha cidade. Destruiu meu sonho de paraíso. A única coisa que resta entre você e o trono somos eu e meu filho. Não sou ditadora. Mentira. Você não é a Clara. Yara está em chamas. E você não apaga um incêndio com eleições. Ele tem a mesma idade que eu tinha, quando a guerrilha assassinou meu pai. Nunca imaginei que você teria que passar pelo mesmo que eu. Me perdoa, Diego. Você é o meu leão. Tudo o que eu fiz para deixá-lo forte. Não vou deixar matar meu pai. Ele vai morrer mesmo. Última lição, meu filho. Tem uma coisa na vida que sempre será verdade. Sabe do que eu tô falando? Da morte. Sim. O protegerá dos seus amigos e todos os monstros. Ele vai ficar bem, eu prometo. Mentira. Vai ficar tudo bem. Só não mexe, Tiamaco. Tudo bem, Dani. Não fala. Sentiu esse cheiro? Esse é o fedor da vitória, porra! Juan, ele atirou bem no peito do Diego! Tá de brincadeira comigo. Esquece o moleque, Dani! Foda-se, ele tá morrendo! Pegou no coração dele, Dani? Ele tá respirando? Milagre. Eu não sei, tem sangue demais. Fica aí, Dani. A gente já tá indo. Anda, Diego. Fica comigo, Tiamaco. Tá tudo bem. Tá tudo bem, Dani. Você foi a sortuda. Ah, não. Sai, Dani! Milagre, o que está acontecendo? Não quero ser aquela pessoa perdida, mas... O que a gente faz agora? Yara precisa de um líder até as eleições. Só tem uma pessoa em quem eu confio aqui. Só não diga que é você mesma. Yara é sua, Dani. Lo siento. Não, não é. Eu não sou política. A Clara era. Talvez você seja. A gente só tá aqui porque não ficou esperando uma pessoa resolver todos os nossos problemas. Quando a tirania é lei, a revolução é ordem. Onde você tá indo? Yara é de vocês. É bom não foder tudo.
aos heróis perdidos. A Yara dela. Você sabe, né, Dani? Nunca teremos eleições. Tem um monte de amigos do Castilho por aí que querem garantir que não role. Quer sair pra caçar? É como olhar na porra do espelho. Uma vez guerrilheiro? Sempre guerrilheiro. Já te contei a história da vez que o Santos me contrabandeou pra Uganda só pra eu roubar uma zebra? Já. As desgraçadas são bravas, mas isso não me segurou, Dani. Só me encheu de confiança.